Olha, eu não sei se eu tô pronto pra ficar sozinho. Tem que fazer o juramento. Eu prometo fazer tudo ao meu alcance pra proteger a cidade. Eu prometo. Nossa! Que lindo! Valeu, mãe. Gente, queria agradecer. Os dois. Tem que sair de vista. Não confie em ninguém e não tire essa máscara. Essa mensagem é pra Roxxon. O Underground vai impedir. Ajuda eles! As armas! Miles, o que o Underground tá fazendo? Estão atrás do New Form! Tinkerer, para! Tô decepcionado, amigo. Krieger. Você acha que pode entender, Tinker? A Roxxon? Você não pode! Toda vez que eu tô começando a entender o que é ser um Spider-Man, alguma coisa dá errado. Miles, nossa família não desiste. Sempre que você diz Spider-Man, você tá falando do outro. Você é o Spider-Man. Você pode resolver isso do seu jeito. My time now. My time. PlayStation.